Olha só, a gente vai aqui acompanhando as informações, inclusive, olha aqui, uma confusão que já está sendo formada, né? O Zezinho, aqui agora, nesse momento, ó, começa a agredir algumas pessoas. Esse rapaz sem camisa, ele já deu uns empurrões. A mulher, ei, rapaz, a mulher deu um peteleco aqui no Zezinho, rapaz. Movimentação aqui, enquanto a equipe da Polícia Militar está fazendo aqui o trabalho de revista, nesse carro, nesse veículo, o Zezinho aqui está causando transtorno. E olha só o momento que ele volta aqui, ó, olha só, empurrando novamente o rapaz, né? Olha, rapaz, o Zezinho deu um soco, uma mãozada aqui, né? Nesse rapaz sem camisa, e continua aqui o alvoroço. O Zezinho causando confusão aqui ao lado da Polícia Militar, a equipe do Esquadrão Águia. E olha só, devido à equipe da polícia estar realizando o atendimento dessa ocorrência aqui, eu acredito que eles nem observaram. Acho que eles nem estão observando aqui, esse detalhe dessa confusão aqui ao lado, onde o Zezinho está aqui agredindo diversas pessoas no bairro restaurante do Tia Preto. A festa aqui está acontecendo, a polícia está revistando outros dois aqui e o Zezinho causando confusão. Inclusive, para quem não conhece esse Zezinho, quem é o Zezinho é um morador de rua. Ele usa aqui a droga dele aqui próximo à rodoviária, que é o restaurante da Tia Preta. E o Zezinho, por ter esses problemas mentais ocasionados aí devido ao uso excessivo de drogas e também complicações que ele já passou aí, então os policiais já sabem que se levar o Zezinho, nada vai ser feito, porque ele já tem esse laudo aí, né, de problemas psicológicos. Ele acaba não ficando detido, né? E aí ele acaba aprontando umas e outras aqui de vez em quando pelas lentes da TV Cidade.